Ei, você mesmo, vem aqui. Pega o papel e a caneta, senta aí que eu vou te dar 8 dicas que vão ajudar você a ganhar muito, mas muito dinheiro. Vai lá, pegou o papel, pegou a caneta, se inscreve no canal aqui rapidinho, se inscreve aqui, agora aqui aciona o sininho para ser notificado toda vez que eu postar vídeo, beleza? Salve, salve rapaziada, tudo beleza com vocês? Muito prazer, eu sou Fábio Rodrigues, criador do canal O Investidor Diferente. Rapaziada, 8 dicas que vão ajudar vocês a ganhar muito, mas muito dinheiro, papai. Pega a canetinha aí, o papel, porque o couro vai torar agora, pai. Pega a caneta, papai. Sente na cadeira, porque lá vem conteúdo, papai. Dica número 1: tenha sempre uma planilha. Anote absolutamente tudo, mas tudo que você ganhar. E anote também tudo que você gastar. Só assim você vai saber coisas que você está gastando que não precisaria estar gastando. Beleza? Dica número 2: priorize os teus gastos fixos. Dá uma priorizada aí nesses gastos, vai arrumando as contas bonitinho, que logo mais vai estar sobrando dinheiro no teu bolso para você investir, para você viajar, para você fazer muito bem o que você quiser. Beleza? Dica número 3. Evite comprar a prazo. Compre sempre à vista. Entendeu? Compre sempre à vista, pague sempre no dinheiro. O poder do à vista é maravilhoso e você consegue barganhar um preço bem legal, tá bom? Por exemplo, eu fui comprar o pneu do meu carro agora recentemente, tive um desconto bem legal porque eu paguei à vista, beleza? Dica número 4: evite gastos desnecessários. Que são gastos desnecessários, Fábio? Ah, cada um tem um. Vou dar um exemplo. Vai. Você toma café da manhã em casa, você almoça em casa, você janta em casa, mas à tarde tu gosta de comer uma pizzazinha, tu gosta de comer uma coxinhazinha, tu gosta de beber um refrigerantezinho, tu gosta de ir no mercado pegar um chocolatezinho. Se você tá querendo economizar, então dá uma segurada aí, menos. Não tô dizendo que você não pode fazer, ah, Fábio, agora eu não vou fazer mais nada. Não vou, vou economizar e agora vou ficar com fome, não é isso, tá? Mas você tem que evitar ficar comendo fora na rua. Você tem que evitar, sei lá, ficar pedindo pizza todos os dias à noite, né? Tu não quer jantar, fazer janta, tu quer ficar pedindo pizza à noite. Então evite essas coisas, tá? Dica número 5: pesquise. Pesquise. Vá na loja 1, vá na loja 2, pesquise o site 1, site 2. Hoje em dia a gente tem uma variedade enorme de sites aí na internet que você pode pesquisar e eu tenho certeza absoluta que tu vai conseguir um bom e belo desconto pesquisando, beleza? Dica número 6: fuja das tentações, fuja daquelas promoções que tem, que às vezes tem uma promoção que tu não tem nada para comprar, mas tu vai lá e compra só porque tá na promoção. Tem um tio meu que comprou outro dia um monte de prego. Não, é sério, ele comprou, peraí, ele comprou um monte de prego. Eu cheguei lá, perguntei, meu tio Gonçalo: tio Gonçalo, pra que tu quer prego, pelo amor de Deus, homem? Pra quê? Ele falou assim: não, menina, porque tava promoção. Tu ficou doido, meu filho? Fuja dessas tentações, comprou pego. Não, minha mãe adora comprar tapaué. Ah, tem tapaué na promoção. Como, gente, aqui em casa tem um monte. Pra que essas tapaué, gente? Pelo amor de Deus, evite. Fuja, tá? Outra dica, dica número 7. Evite comprar no cartão de crédito. Oh, meu Deus do céu, tudo cartão de crédito, cartão de crédito para lá, cartão de crédito para cá, cartão de crédito para lá. Aí chega no próximo mês, tu não consegue pagar? Tu tá ferrado, menina. Tu tá frita, minha filha. O cartão de crédito venceu, minha Nossa Senhora. Tome cuidado, pelo amor de Deus, evite gastar no cartão de crédito. A não ser que você tenha esse negócio de pontos, de milhas aéreas, mas isso é conteúdo para outro vídeo, é uma coisa chata, tem que estudar, tem que conhecer. Mas se você é aquela pessoa simplesinha, aí, que nem eu, que nem você, que nem o outro ali, que nem o Crezebeck que está aqui gravando, entendeu? Que não sabe nem o que é cashback, então evite ficar gastando no cartão de crédito, beleza?
Dica número 8. Tenha um objetivo. Você tem que ter um objetivo claro. E eu costumo dizer o seguinte: tenha objetivo no curto, médio e ao longo prazo. Porque só assim você vai ganhar consistência, você vai ganhar corpo para poder cumprir todas essas 8 tarefas que eu passei para você. Beleza? Espero que você tenha gostado. Se inscreve no canal, deixa um like e fica com Deus. E até a próxima, se Deus quiser. E um grande abraço para vocês, meus amores, meus tchutchucos do YouTube. Fiquem com Deus. Um beijo e até mais. Valeu!